Muito bem, então vamos falar um pouco dos arcturianos só para contextualizar o que, que efetivamente, Renan, você faz. É, eu sei que você faz, é, impl é, tira, é, tira implantes, a gente já viu várias coisas na sua, na sua entrevista passada, mas assim, vamos ser práticos e falar o que os arcturianos ajudam você, como é que é o seu trabalho no dia a dia na sua escola lá. Tá. Um atomicando. Perfeito. É, bom, principalmente os arcturianos eles vão estar tá trabalhando em três frentes. Você já trouxeram outros arcturianos aqui? Já. Né? E essas três frentes é, são as frentes que elas, eles mais estão atuando atualmente. Então, uhum. hoje você vai ter a primeira frente Frente Planetária. É onde os arcturianos vão atuar no campo eletromagnético do planeta, vai uhum. ajudar o planeta no seu processo de ascensão. Então o planeta possui várias linhas energéticas. O planeta é um organismo vivo, assim claro. como nós, seres humanos, uhum. o planeta também é um organismo vivo. Então você tem as linhas Ley, linhas Hartmann, uhum. você tem o campo eletromagnético do planeta, você tem a ressonância Schumann, você tem inúmeras linhas ali, você tem inúmeros é, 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 campos energéticos que dá para ser trabalhado. E os arcturianos atuam trabalhando esses campos e ajudando o processo terrestre no avanço do próprio planeta, que a gente vai chamar de transição planetária. Né? Ou que no Espiritismo vai, vai falar dessa transição entre expiação em provas e regeneração. Mas eles também vão atuar principalmente com as geometrias, que a gente vai chamar de geometrias sagradas. Basicamente são formas geométricas que traduzem uma informação. Uma coisa que a gente precisa entender é que toda informação é energia. Então a gente está aqui conversando agora, a gente está gerando energia. Claro. Tanto que a gente fala, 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 o que, que acontece com o corpo? Esquenta, porque está gerando energia para o corpo. Então a mesma coisa que no planeta também, né, vai gerar energia para o planeta para ter essa transição, eles fazem essa geração de energia como? Através de geometrias sagradas que traduzem essas informações. O que a gente vai conhecer como os famosos crop cycles. Sim. Que são aquelas geometrias das plantações. Tanto que eu falo isso nas cidades... E vem um questionamento assim, mas Renan, já foi comprovado que muitas dessas geometrias foram criadas pelos homens. Eu tenho duas duas perguntas para você que pensa isso. A primeira é, ok, realmente algumas geometrias foram comprovadas, foram criadas pelos homens. Mas, guru, me explica, por que raios a pessoa vai me acordar três horas da manhã, no escuro, para fazer aquilo na própria plantação, sendo que ele não ganha dinheiro, ele ganha no máximo uma manchetezinha ali e já desaparece. Ele não ganha nada com isso. Será que... Ele não foi ali instruído? Será que ele não recebeu alguma conexão para realizar aquilo, para realizar aquele processo? E outra, muitas das geometrias não têm comprovações hoje, porque algumas pessoas falam que são pousos de nave, mas não são. Realmente são manifestações geométricas, implantações, que são essas informações para o planeta. Então são geometrias que trabalham no campo eletromagnético do planeta. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto: resgate. Os arcturianos vão trabalhar muito com resgate de consciência. Então, é, teve todo um processo que aconteceu, mas os muitos arcturianos desceram. Uhum. Eu tenho certeza que muitos de vocês que estão nessa live já não estão por aqui à toa. Hoje vocês vão descobrir muitas coisas, porque com certeza, quando vocês estavam lá, antes de vir para cá, antes de descer aqui, vocês fizeram essa escolha. Eu vou descer e eu vou ajudar. Porque enquanto você estava como uma semente estelar, você pensava assim: poxa. Estou aqui pronto para ajudar outros planetas a evoluir. Mas na Terra precisava descer aqui para fazer uma ajuda, não só de fora como como eu falei no, na, na questão terrestre mas uma ajuda de dentro um despertar de consciência dentro do planeta. E aí muitos de vocês desceram aqui, fizeram essa escolha, chegaram aqui e, e adivinha o que aconteceu? Ferrou. Porque aqui o negócio é, é complicado. Aí esqueceu de tudo, aí tem as emoções, aí tem o um corpo, tem a mente, tem tudo isso para se lidar. E às vezes esqueceram que são uma semente estelar. E às vezes esquece do propósito. Mas muitos estão aqui para resgatar essas consciências. Pessoas que esqueceram que são Arcturianos. Assim como, por exemplo, essas pessoas que trabalham em frentes de resgate, são pessoas que vão falar muito para o mundo, vão falar muito para o planeta, vão fazer canalizações, vão falar muito. Né? Você trouxe uma pessoa aqui que é o Léo Schneperi, que é amigo nosso, Sim. começou lá no nosso canal, e ele é uma dessas pessoas que vão trabalhar com resgate de consciência. E a terceira frente é a frente que eu chamo né, do individual, do trabalho. Individual, onde eles trazem através de canais específicos, né? Arcturianos, uhum. ferramentas específicas para trabalhar o ser, a evolução do ser, seja essa evolução na, no âmbito físico, mental, emocional ou espiritual. Então são ferramentas que são canalizadas. Então você tem a Cíntia Camerim, por exemplo, que trouxe né, a mesa e tudo mais. Legal. Eu sei que ela faz o SACM. Tem pessoas que vão trabalhar com as outras mesas, mesas arcturianas, mesas radiônicas. E tem a nossa ferramenta né, que eles trouxeram para mim em 2018, que é o CIA, Sistema Integrado Arcturiano, onde nós integramos inúmeras ferramentas dentro de uma única, um único processo. Então, dentro do CIA, nós trabalhamos com geometria sagrada. Sal de hímeno, cromoterapia, aromoterapia, a gente trabalha com as, a, as frequências vibracionais, as geometrias sagradas. Então, nós temos inúmeras ferramentas que se acoplam para a benfeitoria total do ser. Então, nós temos essas três frentes atuantes hoje que os arcturianos vão trabalhar: frente planetária, resgate de consciência e a frente individual. E hoje, muitos arcturianos estão sendo contatados e, cana e recebendo canalizações de geometrias códigos, é, alguns recebem né, é, palavras, né, fórmulas essas coisas, tem pessoas que recebem ferramentas, então nós temos inúmeras ferramentas. hoje mesmo eu passei antes de vir para cá eu vi uma mulher passei na casa de uma mulher lá que ela tinha uma ferramenta canalizada e você olha a ferramenta assim é incrível Trabalhando com cristais, com cobre, aí tem o um Merkaba, tudo. Tudo baseado na geometria sagrada e tudo trabalhado com essa semente estelar, trabalhando essa essência estelar. Então você tem muitas pessoas hoje que estão recebendo essas conexões e recebendo ferramentas através dessas conexões. E comigo começou lá atrás, lá em 2018, onde eu recebi o CIA. E aí, quando eu recebi o CIA. Eu começava a trabalhar com as pessoas e eu percebia que existia além do corpo físico, uhum. um polegar acima do corpo físico existia um campo prelúcido, como se fosse uma fumacinha aqui. E aí existiam manchas nesses pontos. E aí eu, eu não sabia identificar aquilo e eu pedi instrução para a equipe, né? Como é que funciona isso? O que é isso? Tudo mais? Só que diferente do que algumas pessoas talvez recebam as canalizações, comigo não funciona daqui para lá. É só de lá para cá. Então é quando eles têm alguma coisa para passar. Então eu pedi orientação até que eu comecei a ser orientado a fazer as cirurgias etéricas, onde a gente faz um furo, né? um furo não, né, um rasgo, digamos assim, um pequeno rasguinho no seu corpo etérico que a gente vai chamar esse duplo que nós temos e abrindo esse corpo etérico a gente consegue limpar, remover essas cargas do corpo etérico. E ali eu comecei a ter vários casos assim surreais que eu não acreditava, porque na época para mim era tudo novo. E aí chegava uma pessoa que estava com uma dor no joelho. Aí eu via lá que tinha uma manchinha preta. Quando eu abria aquilo e removia aquela mancha preta, a pessoa saía mexendo o joelho. Nossa, Renan, melhorou, tô me sentindo bem. Então, o que, que você fez? Ó, oh, eles só me passaram isso, cirurgia etérica. Aí eu fui aprendendo, fui fazendo. E isso foi, né, obviamente, fui me aperfeiçoando, fui estudando. Aí tem até um livro que eu quero indicar pro pessoal, chama Mãos de Luz, Bárbara Brennan, Muito bom. Vai falar um pouco sobre isso. Só que lá na frente, eu comecei a identificar os primeiros chips e os primeiros implantes. Tanto que eu tenho até uma imagem aqui, depois se você quiser mostrar só pro pessoal aí do Instagram, porque não sei se é uma imagem que o YouTube pode deixar, mas tem umas imagens aqui de uns um chips mesmo, reais. E aí, eu comecei a ver isso no campo das pessoas. E eu comecei a perceber que essas pessoas que vinham com esses dispositivos, que a gente na verdade chama de artefatos, quando a gente chama de chip, essa nomenclatura, ela causa uma... As pessoas confundem um pouco do que é de fato. Porque quando você fala chip, o que você pensa? Chip de telefone, né? É. Aquela coisinha assim, quadradinha. Quadradinha. Tal. E não tem nada a ver com isso. Eles são amorfos, eles não têm forma, esses chips. Eles têm. Um, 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 a forma deles né, é meio plasmática, parece um, meio com uma textura de amoeba. Eles não têm uma forma correta. Então, não sei por que originou esse nome de chip. O nome correto seria artefato. Seriam esses artefatos energéticos. E aí. Eu percebia que essas pessoas chegavam com esses artefatos e eles tra traziam sintomas muito clássicos. Então, por exemplo, uma, che uma pessoa chegou para mim com um artefato e tinha um determinado sintoma. Aí passou um, duas semanas, chegou outra pessoa para mim, o não o mesmo artefato, lógico, mas um outro artefato, mas o mesmo sintoma. E eu comecei a pensar, pensar sobre isso. Peraí, o que, que será que esse sintoma está me, tá me dizendo? E aí foi onde eu comecei a estudar algumas literaturas e fiz. Né? Praticamente um, um, um resumo de de quais sintomas a pessoa apresenta quando ela está trazendo no corpo etérico dela esses artefatos. Então, por exemplo, uma pessoa que traz chips é muito comum ela sentir crises de depressão, crises de ansiedade, emocional totalmente desregulado, pensamentos muito negativos. Sabe aquele pensamento negativo do nada? A pessoa está bem, está tranquila, do nada passa um pensamento muito bizarro, muito negativo, muito estranho, e aí a pessoa não se liga que aquele pensamento não é dela. É porque tem um artefato energético que vai ficar no campo dela e vai ficar colocando uma determinada vibração. Essa vibração entra em ressonância no corpo, no corpo dessa pessoa e começa a entrar em aparelhos cognitivos. Um deles é o mais fácil, que é o aparelho do, do nosso sistema nervoso, que vai trazer os pensamentos através das sinapses. E aí existem vários outros sintomas. E aí eu comecei a aprender a fazer a remoção desses chips. E isso começou a ser libertador para as pessoas. E aí eu comecei a levar isso para cidades. Porque eu falei assim: as pessoas precisam acessar isso. E foi onde eu comecei na primeira cidade, que foi em Santos, onde eu conheci a Karine e tudo mais, e fiz uma grande limpeza nela, né? E assim, ela foi conhecendo os arcturianos e comecei a levar isso para várias cidades e comecei a encontrar vários casos diferentes e comecei a documentar, fazer registros desses casos para eu ter uma base. Depois que eu construí, pra você ter ideia, eu já fiz mais de 3 mil atendimentos. Nossa. E eu construí uma base muito sólida de sintomas, de casos, do que acontece. E além disso, eu abri o meu canal porque muitas pessoas me mandavam fotos. Sim. O dia que eu saí daqui do paranormal, o que teve de gente me mandando imagem, vocês Não tem noção. <laughs> teve um cara, eu lembro um cara lá de Portugal, me mandou uma foto da perna dele inteira, cheio de marcas de chip, porque a marca de chip é como se fosse uma... Sabe quando é, sei lá, você é queimado por um, algo quente? Será tipo um cigarro? Sei. Mas não é redondinho igual um cigarro. Ela, ele fica como se fosse um xizinho. E com aquela. Com aquela, a, a, aquela textura, né? De, queima, de queimado. Mas so, para cima, assim, para né? cima, sim, e nítido. E aí ele mostrou a perna inteira dele. E aí ele me comentou dos sintomas, falou que eram os mesmos sintomas que eu apresentei na live. E eu falei, cara, a gente tem que fazer uma cirurgia, tem que fazer um tratamento. Então eu comecei a pegar muita gente. Então você começa a pensar assim. Se isso não fosse real, como tantas pessoas desconhecidas apresentariam os mesmos sintomas e com as mesmas condições energéticas? Então ali eu comecei a consolidar isso, construir isso. E é isso que a gente hoje ensina dentro do Cia, onde a gente constrói todos, esses, que a gente chama de doenças etéricas, porque não tem só chips e implantes, mas nós, a gente constrói todos esses sintomas e acaba ensinando as pessoas a identificar esses sintomas e realizar as remoções. Através das cirurgias etéricas, através das geometrias sagradas arcturianas, através da cromoterapia, através da aromaterapia, o sal de rine, as frequências vibracionais, todas as ferramentas que estão em comunicação com os arcturianos, com essa egrégora. Perfeito, maravilhoso. Okay. Então deu para a gente entender qual é o trabalho do Renan, do Atomicando, que é legal demais. Participou da estreia, acho que é o segundo ou o primeiro programa, acho que foi a estreia né, do Alegria de Viver, foi bem a legal. Fê, a Fê, é, a minha esposa, foi. foi. Ela que estreou aqui. Ela estreou, Maravilha, aí você gravou você. também, Isso, foi muito foi legal. legal foi bacana. E o episódio que deu mais de 100 mil pessoas assistindo. Então, um maravilhoso o trabalho do Renan Capelu.